que é Cyborgânia Primitiva, um espaço que ele próprio tornou-se inteligente. Como toda boa inteligência, nela não há centralidade. Tudo é rede de conexões entre entidades inteligentes outras. Inclusive, o movimentar-se é uma dessas entidades. Deste modo, todos que por aqui se movimentam tornam-se parte dessa rede. Foi o que aconteceu com Poikalsuo, com sua trajetória rumo à sua morte no cemitério de elefantes. Por aqui está se movimentando. Deste modo, teve de sofrer uma mutação, tornar-se um cybionte. No entanto, para isso há um custo. É preciso ser como um feixe de pulsos, onde em cada pulso alguém se mostra frente ao sul e diz tudo o que é necessário para ele ouvir e não o que gostaria de escutar. Bem-vindos a esse segundo feixe de pulsos em Cyborgânia Primitiva. Se eu acredito em magia? Claro que não. Eu experiencio efetivamente a magia transformando minha realidade. Portanto, não é uma questão de crença. Só se crê no que é nebuloso e incerto. Eu não creio em nada. O conceito de pós-humanismo é motivo de controvérsias. Existem muitas definições possíveis. Particularmente gosto da ideia de pós-humanismo como um momento de transcendência em que o humano deixará sua prepotência secular de lado. Deixará de sentir-se como a criatura mais importante do planeta. O ser eleito para dominar e destruir as outras espécies vivas, animais e vegetais. O meu pós-humanismo é uma utopia clara de reconexão do humano com a natureza e o cosmos. Um entendimento, não mais em voga, de que somos parte da natureza e nossa existência só é possível a partir de uma simbiose com todos os outros seres vivos que formam Gaia. Gosto da visão do biólogo inglês James Lovelock, essa visão simbiótica das espécies, que se contrapõe, em certa medida, à ideia de um gene egoísta de outro biólogo inglês, Richard Dawkins. Como humano, sou um ser em evolução, na busca pela transcendência, pela reconexão com minha essência cósmica. A mistura estranha de um menino cheio de pureza e admiração diante da vida, com um lobo selvagem ancestral que já enfrentou milênios de tempestade, dor e lambeu suas feridas até torná-las belas cicatrizes de batalha. Um ser nascido no umbigo do mundo, o Cerrado Brasileiro, área primeva mais antiga do planeta, onde a vida primeiro floresceu e a espécie humana surgiu nesse nosso multiverso. Desde o início dessa minha jornada no século XXI, escolhi a arte como minha forma de magia e transmutação da realidade. E as narrativas visuais são meus rituais de mutação e transubstanciação. A arte é uma ferramenta para minha autocura, para respaldar minha existência material nessa jornada. Foi necessário escolher um caminho pragmático que permitisse a continuidade de meus rituais artísticos de transmutação. E escolhi a chamada carreira acadêmica, tornando-me um pesquisador e professor das artes visuais. Em 2011, declarei-me ciberpajé. Esse é o meu novo nome de ser renascido, um título autodeclarado. Eu criei o processo ritualístico de transmutação que me tornou ciberpajé durante uma profunda crise existencial que vivi no ano de 2011. Ela foi deflagrada inicialmente por uma impactante experiência, o enteógeno psilocybinensis, que causou uma revisão de muitos dos valores pessoais que ainda regiam minha vida naquele momento.
A crise levou-me à ampliação da minha percepção. As máscaras do mundo esfacelaram-se diante de mim e vi tudo muito claramente, com uma limpidez absoluta. Toda imundice em sua forma mais obtusa e, ao mesmo tempo, toda a infinita beleza de nossa espécie. Percebi não existir nenhum paradoxo entre esses extremos. A dicotomia do mundo, os maniqueísmos da cultura, os dogmatismos, que já eram por mim repudiados, tornaram-se percepções abjetas, mas que também são minhas constituintes como a imagem holográfica de minha espécie e do cosmos que sou. Vislumbrei o infinito da existência e criei o ritual de transmutação desenvolvido em 10 passos e 10 chaves, 10 dias de meditação e criação artística em que defini os valores que me guiariam a partir do meu renascimento. O 10º dia foi meu aniversário de 40 anos de idade nessa existência. E fechei o ritual gravando com um único take a música Cyberpagé, minha declaração de ser renascido. O Cyberpagé não é um guru ou criador de seita. A única cura que procuro é a minha cura. A busca dessa cura, que consiste na completa aceitação do que sou, na conquista de minha integralidade. Sou um artista magista, criador de mundos ficcionais, que utiliza essas criações para a modificação de minha realidade. Sou o Cyberpagé. A minha filosofia é a do autoconhecimento e da autorrevolução. Todas as revoluções planetárias fracassaram. Seguimos como espécie odiando-nos, criando dogmas ideológicos, culturais e religiosos que nos dividem, geram intolerância, ódio e sofrimento. Continuamos devastando insanamente Gaia e todas as espécies irmãs que conviveram por milênios conosco. As religiões que poderiam mudar o mundo são apenas antros de líderes hipócritas ávidos por lucro, pregando preceitos morais arcaicos, iludindo com promessas de paraíso, discursos calvinistas de enriquecimento e preceitos de ódio ao diferente. A publicidade é a magia negra contemporânea, utilizada pelas multinacionais, pela política governamental alienante, pelas ideologias religiosas escravizantes e primitivas, e também pelos trustes financeiros. E agora, no contexto das redes sociais, as pútridas fake news. A publicidade é asséptica, bela, mostrando lugares idílicos, famílias perfeitas, cidades limpas e vazias de veículos. Tudo é vistoso e belo no universo sórdido de indução ao consumo das pútridas multinacionais. Como artista, eu declaro guerra a elas. O Postman Tantra, minha banda, todos os meus trabalhos artísticos e musicais transmidiáticos são gritos de rebeldia em prol do amor, da doçura, do retorno à nossa condição natural, animal, à nossa percepção de que somos um ser chamado humanidade. Infelizmente, toda a cultura ocidental é infestada pela praga da verborragia. As pessoas falam demais. Existem eruditos e conhecedores profundos de todos os assuntos, em todas as áreas. Mas em sua esmagadora maioria, esses eruditos são intelectualoides frouxos e ineptos, que nunca experienciaram nada. No âmbito do chamado ocultismo, acontece a mesma coisa. Temos inúmeros eruditos da magia, escrevendo tratados, criando sites, azucrinando-nos em seus blogs e páginas de internet, com um pseudo conhecimento mágico, que não lhe serve de absolutamente nada, a não ser pelo fato de sentirem-se respeitados por alguns idiotas pueris que admiram tal conhecimento. A única magia que me interessa é a prática, aquela que eu posso utilizar e experienciar a transformação de minha realidade.
todo o resto é lixo retórico, desnecessário. A vida é breve e não tenho tempo a perder com eruditismos inócuos. Não que eu desconheça a tradição ocultista ocidental, já li demais, mas joguei praticamente tudo no lixo, mantendo só aquilo que me serve, as práticas que incorporo em minha produção artística, pois cada obra minha é uma ação ritualística de transmutação. Você sempre irá se frustrar se criar expectativas, ou seja, a realidade será ordinária diante da ansiedade da antecipação mental. É impossível atender às necessidades do ego. Por isso, pobres ou ricos, ignorantes ou intelectuais, as pessoas continuam sofridas, insatisfeitas. O chefe quer ser diretor, o diretor reitor, o reitor deputado, o deputado presidente, o presidente imperador do mundo, o imperador do mundo pica das galáxias. E isso não tem fim. Também é assim com os méritos e prêmios. O seu time é campeão do mundo uma vez, mas não basta, tem que ser todo ano para você se manter feliz. O mesmo com o dinheiro. Donos de multinacionais que estão fodendo com o planeta, escravizando crianças, entre outras coisas piores, poucos se importam com isso, contanto que acumulem mais dinheiro, mesmo que não tenham mais o que fazer com ele. Pois comprar coisas que não te servem é lixo. Ter uma fazenda de 500 mil acres por onde nunca caminhará, uma casa de 300 cômodos, da qual utilizará 5, e todos tentam preencher o vazio e a miséria interior como podem. E todos sofrem como mendigos e sempre esperam mais, querem mais. Se você nada deseja, tudo é dádiva. A vida torna-se tão especial, cheia de magia. Se você nada deseja, a brisa da manhã em seus cabelos tem o valor de uma tonelada de ouro. O sol brilhando no horizonte matinal é mais valioso do que todos os diamantes mais raros do mundo, reunidos. Se você nada deseja, você vive. Ser integral. Amar-se completamente para assim amar o universo inteiro. Minha arte é uma forma ritual de transmutação. É completamente mágica, se encararmos magia como uma forma de manipulação de símbolos para a transformação da realidade ordinária. O objetivo maior de cada uma de minhas criações é agir sobre mim mesmo, mudando aspectos de minha vida. Depois de mais de 30 anos como criador, aos poucos compreendo mais profundamente o sentido de cada uma de minhas obras e minha vida, e como elas agem mudando meus caminhos. Nesse sentido, a arte é minha religião, pois é através dela que promovo a reconexão profunda com a minha essência cósmica transcendente. Quando minhas obras encontram pessoas que vibram nas mesmas frequências energéticas, elas podem promover transformações também nessas pessoas e costumam impactá-las profundamente, a ponto de algumas buscarem conhecer-me pessoalmente e outras desenvolverem uma ojeriza absoluta de mim e de minhas criações. A solitude da estrada é a canção de força e liberdade do selvagem. Viver no mundo, mas não ser desse mundo. Extasiar-se com a companhia das pessoas, amá-las incondicionalmente, sem apegos, deixando-as chegarem e partirem quando desejarem. Pois no momento em que uma estrela apaga-se no cosmos infinito, inúmeras outras surgem com brilho ofuscante. A vida é só uma intensa brincadeira de um dia. Nasce em um alvorecer fulgurante, morre em uma madrugada gloriosa. Uns vão embora mais cedo, outros aguardam um ciclo completo.
Sofrer pelos que partem é doer-se pelo inevitável, enquanto o agora magnífico ainda te envolve, clamando para que você sorva o sumo de cada instante. O selvagem sabe que nada detém, nada possui, nada carrega a não ser a flor mágica do agora, esse momento único, essa explosão astral de percepção e sensações, a beleza imensurável que antecede a magia do nada que se aproxima em silêncio. É fundamental reverenciar com profunda gratidão todos os que contribuíram para a minha existência e para a minha incessante transmutação, aos que propiciaram-me a sorte de experienciar esse fenômeno cósmico chamado vida, uma dádiva suprema e maravilhosa. Reverenciar a princípio o universo, a unidade astral a qual pertenço. Reverenciar então a sublime Via Láctea que com suas tetas voluptuosas alimentou o Sol para gerar vida na encantadora Mãe Gaia, a biosfera viva e pulsante que integro como uma célula em profunda sinergia. Reverenciar o grandioso Sol que pulsa vibrante, gerando e alimentando o mundo. Reverenciar o primeiro organismo unicelular ou os visitantes astronautas de outras paragens que germinaram a existência. Reverenciar os humanos ancestrais que enfrentaram a força das intempéries e das eras para que a nossa espécie frutificasse. Reverenciar meus tataravós de todas as etnias que me geraram como um incrível vira-latas humano, forte e destemido, solitário e vibrante. Reverenciar meus bisavós e avós maternos e paternos e suas sagas de vida cheias de dores e glórias. Reverenciar minha mãe e meu pai, estrelas fabulosas iluminando cada passo de meu caminho. Reverenciar tios, primos, sobrinhos, irmãos e irmãs, pelas trocas, experiências, sonhos realizados e desfeitos. Reverenciar as mulheres que amo, avós, mãe, irmãs, esposa, companheiras, amigas, flores luminosas que mostram a cada dia a importância de conhecer o mistério mágico do feminino complementar. Reverenciar os homens que amo, avós, pai, amigos que lutaram a boa luta comigo e celebraram a luminosidade das manhãs e a escuridão harmoniosa das noites. Reverenciar a lua e todos os seus mistérios e fases, sua exuberância e seu silêncio. Reverenciar cada animal que habitou Gaia em todas as suas eras e que agora compartilham desse momento no tempo e no espaço. Vocês são irmãos astrais navegando nessa gloriosa espaçonave azul de mãos, patas, dadas comigo, admiráveis criaturas universais. Reverenciar cada vegetal, da gramínea à árvore frondosa, e sua inteligência incomensurável, muito além de nossa percepção humana, alimentando-nos com seus frutos doces e sua serenidade pura, dançando em silêncio com as sinfonias do vento. Reverenciar cada célula de meu corpo perfeito, soberbo, incrível em sua complexidade e em seu funcionamento, que mostra a magia incrível que é estar vivo. Reverenciar o todo e o nada. Reverenciar finalmente a morte, belo complemento dessa viagem entre a magnífica percepção individual e a espetacular existência
universal. Ah!